paga! Ué! Mano! E o sorteio mensal do mês de novembro está histórico. Simplesmente uma M4A4 HAL com dois adesivos dourados, um do Fer e um do FNX, mais uma M4A1S Welcome to the Jungle e 11 facas autotrônicas, incluindo Karambit, Butterfly, M9, Baioneta e muito mais. Esse sorteio está avaliado em mais de 75 mil reais. E para você participar, basta depositar no csgo.net utilizando o cupom SONHO e preencher o formulário que o link está aí na descrição. Cada dólar depositado é uma chance de ganhar. Boa sorte a todos. Vamos lá, clã. Vamos depositar aqui pra ele, PicPay, cupom SONHO. 100 dólares, por causa do cupom, vai pra 135 dólares. Meu pagamento foi feito com sucesso. Vamos na call do Coldmaster. 1, 2... 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Mano. Opa, opa! Não era 10? Depois ele mudou pra 13 skip head, mano. É, depois ele mudou. Perdemos. Tá. Mano, o ideal seria vir a faca antes de acabar o bônus, né, mano? Esse seria o mundo perfeito. 13. E aí, mano, bro? Ai, veio a faca lá pro Joe, mano. Vamos outra? Paga! Ué! Mano! Mano, forrou muito! Irmão! 500 dólares! Veio faca pra todos os bots, só que a faca do Doll Gamer foi a mais cara e levou a faca de geral! Mano! Irmão, isso daqui é surreal, pô! Guys, a gente depositou 100 dólares pra ele. A gente ainda tem 95. Caralho, deixa eu ver o que ele tá falando, velho. Puta que pariu, meu Deus do céu! Puta que pariu, meu Deus, Sauleira! Puta que pariu, tô tremendo e não é zoeira! Puta que pariu, obrigado, Sauleira! Caraca, Sauleira, tô quase infartando. Obrigado apenas, do que foi inacreditável, pô. Pra quem não entende como funciona a batalha, vamos lá que eu vou explicar novamente. Mano, a gente vendeu aqui os itens que, de um dólar, que a gente tava skipando os head e tal, e ganhamos. A gente foi pra mais de 100 dólares, a gente depositou 100, ou seja, a gente tá com os mesmos 100 dólares depositados e tamo com 550 dólares. A gente tá com 4 facas no inventário dele, de graça, digamos assim. Mas, mano, é muito tenso a batalha, tá? Porque a gente podia ir do céu ao inferno em questão de segundos. Porque imagina só se um bot tivesse ganho a faca mais cara. A gente teria perdido a faca. É assim que funciona a batalha, guys. Aqui, no caso, a gente foi contra bot, mas tem a opção de ir contra player também, tá? Mano, eu tô bugado, velho. Eu tô bugado. Isso aqui foi inacreditável. Aqui, a gente, no caso, colocou uma caixa apenas. Só que pode colocar até 10 caixas. No final, quem ganhar o maior valor, leva tudo. Caralho, agora nós vai dar um up legal no teu inv, viu, irmão? Tipo, só pelo fato dele ter duas facas, já dá pra ver que é um menino que gosta de skin, né? Ninguém que, porra, né? Ele tem duas facas aqui, ele gosta de skin. Ponto. A estileta Ultraviolet vem. Não ofereceu troca, então a estileta Ultraviolet virá. A Paracord ofereceu troca. A Shadow ofereceu troca e a outra Shadow também ofereceu troca. Tá, vamos tentar profitar mais, que ainda tem saldo. Inclusive, a estileta já chegou. Só essa estileta que a gente ganhou pra ele já vale R$1.500. Guys, olha só. Ele não tem muitas skins. Ele tem duas facas, mas ele não tem Alp, ele não tem AK, ele não tem M4. Tipo, ele tem uma Alp aqui, mas, pô, grade safari. Dá pra gente dar uma melhorada geral no inventário dele. Com esses 100 dólares, o que vocês acham da gente abrir 5 caixa covert e já era? Vamos de 5 caixa covert, irmão. Só agradece. De ver, tá ótimo. Desert Print Stream. Legal, aí, 100 dólares. Virou 82. Só que a gente já tá no lucro, então foi 82 dólares a mais de lucro. God! Tem que reclamar, velho. Maravilhoso. O único ponto negativo aqui é que veio duas Desert, duas M4, três M4, né? A gente não conseguiu diversificar as skins pra ele. Mas...
Depois ele faz trade, ele faz o que ele quiser. Mano, aqui ofereceu essa AK Bloodsport, que na minha humilde opinião é uma das AKs mais lindas do jogo. Então eu faço questão de colocar essa AK na mão dele, velho. É, a Bloodsport vai ficar show de bola. Mano, essa Broken Fang Needle Point é legal, viu? Ah, ofereceu essa Hand Wraps Spruce Diddy Patch também aqui. A gente precisa de uma luva pra ele, certo? Certo. A gente tá entre a Needle Point e a Case Hardened. Tem a Spruce aqui também. Só que seguindo o pensamento, é a Needle Point. E aqui é a Alp Boom. Tá lá. Esperar chegar aqui agora. Chegou a Alp Boom, R$460, veio testado em campo. A luva veio Minimal Wear. Boa escolha então, né, clã? Uma luvinha Minimal Wear, show de bola. Show, show. Daqui a pouco a gente vai fazer o cálculo de quanto que a gente pegou pra ele. Só falta chegar aqui, Bloodsport, chegou. Aqui tu deu mole, hein? Eu aceitei antes de tu. É porque ele tava aqui, ele tava aceitando rapidão. Eu nem tava vendo a cor da trade. Ele tava aceitando assim, uma máquina. Aceitando rapidaço. Vamos calcular quanto que lucramos aqui na conta desse inscrito. 1486, 78, 203, 48, 102, 48, 605, 460, 497, 3527. Reais. Na verdade, tem mais uma skin, ó, de 5 conto aqui, ó, acabou de chegar. É, vamos colocar 5 reais, é 5 reais, pô. Mais 5 reais aqui, 32. O quê? Caralho, eu nem raciocinei. $720. Irmão, nós depositou na conta dele, olha aqui. 31 minutos atrás, 100. E a gente fez esse profit histórico, velho. E diferenciado esse profit que a gente fez, inclusive. Não foi, tipo, numa Luxury Gloves, tá ligado? Que não é fácil fazer um profit desse na Luxury Gloves, mas, tipo, foi mais cagada ainda, pô. M4 Emperor. Desert Eagle Print Screen. M4 Estraga Prazeres. Desert Eagle Cold Red. Outra M4 Estraga Prazeres. A P250 Franklin. Alp Boom Float 015. Melhor float possível para uma Field Tested. Legal, bem legal. Inclusive, essa Alp ficou com um contraste maior no CS2. O laranja dela era um pouco mais fosco, um pouco mais apagado no CSGO. No CS2 está um laranja mais presença, um laranja mais forte. AK-47 Patrocínios. Essa AK aqui é surreal. Field Tested Float 0.15. Irmão, hoje é teu dia. 0.15 também AK, com adesivos do Hops. 1, 2, 3, 4 adesivos do Hops. Agora, a luva bordado Minimal Wear. Legal, essa luva é bonita. Falei pra vocês confiarem na Cal. Essa luva no CS2 ficou brilhante. O show de bola, Minimal Wear. E a faca do só agradece, né? Porque foi ela que fez a gente ganhar a batalha contra os bots. Essa daqui é a faca do só agradece. Estileto Ultraviolet. Obrigado, Reverência. Saudemos a Estileto. Obrigado por tudo, Estileto. Foi você que ganhou tudo isso pra nós. Foi você. Reverência mil vezes, velho. Obrigado, Estileto. Irmão, essa daqui tem que ser sua faca da sorte, velho. Sempre que você olhar pra ela, você vai falar, caralho, obrigado, Estileto. Que foda, mano. $100 virou tudo isso. CSGO.net, cupom sonho. Se você achou esse profit absurdo, já deixa logo esse likezinho aí, irmão. Fica envergonhado não, escorrega o like, comenta e se inscreve no canal, por gentileza. É nóis, tamo junto.